This is going to be a big studio thing, a studio hire, production costs, cameras, two presenters, two pundits. Parecia muito improvável, né, que isso acontecesse. Se você pegar alguns meses, parecia muito distante. Eu estou muito feliz que os torcedores puderam comparecer ao jogo. Tempo capaz de fazer mal. Muita mobilidade, eu acho. Todo mundo se mexe até agora.